que é para cantar que eu cá estou. Boa tarde para quem vê o SIC. Que para trás nunca se fique, que para trás nunca se fique. Vou ver como me desunho. Hoje é festa de Santo António. Viva o 13 de junho. E eu vou me pôr a punho, e eu vou me pôr a punho, Santo António Padroeiro. Santo António Padroeiro, e para aqueles que não sabem, é o santo casamenteiro. É o santo casamenteiro, é o santo casamenteiro, e hoje aqui ninguém grita. Diz lá o teu mais rico. Eu na sorte sou bem rico. Eu na sorte sou bem rico. Cenário sensacional. Olha, vou escolher a Rita, que é do meu ideal. Ela não está vestida de branco, mas de verde casa igual. Assim mesmo, tal e qual, com tudo sou brincalhão. Para a Cláudia não ficar triste, casa com o João Baião. Olha, vamos casar então, olha, vamos casar então. Sabes que a Cláudia por ti puxa, mas eu só caso com o João se ele não tiver a sardinha murcha. Sabes que a Cláudia luxa, sabes que a Cláudia luxa, comigo vais concordar. Vou rezar ao Santo António para a sardinha encontrar. Com jeitinho vou brincar, com jeitinho vou brincar. Deixei-me brincar porque enfim pode-lhe dar a sardinha que anda treinada por mim. Nós temos de chegar ao fim, nós temos de chegar ao fim. Vamos vos deixar um beijinho destes minhotos marotos. Aqui fica com carinho, aqui fica com carinho. Para quem da terra está distante, nós chegamos a um bocadinho. Um beijinho para o imigrante. Um feliz dia de Santo António, também te digo com carinho. Agora um forte abraço, vamos voltar para as terras do Minho. Obrigada. É sempre tão bom. Ai, ai, tão lindo. Obrigada a todos. Obrigada, não. Ora bem, mas atenção, enquanto atenção. A Cláudia recupera o fogo, a Cláudia e os senhores marotos protagonizaram um vídeo que se tornou viral, e tem graça que eu encontrei-vos no dia em que ele se estava a tornar viral, e eles, vocês me disseram, vocês já viram a quantidade de partilhas, e eu estava ali, lá fora nem liguei muito, só depois é que realmente também no meu feed me apareceu o vídeo dos minhotos marotos. Aquilo que foi, vocês iam, vinham a caminho aqui da SIC... Exatamente, para o Grande Figueiras. Para o Figueiras, para o Alô Portugal. E, no entanto, vinhamos muito devagarinho, não é? A 220. Não, nem tanto, 182. Não, com o IVA dá 220. E vinhamos a preparar os próximos espetáculos. Fomos... abordados pelos senhores da GNR. Pelo senhor da GNR. Mandados parar pela autoridade. Exatamente. Claro. No entanto, entrego a documentação e sou reconhecida. Saio pela porta fora, cumprimento o senhor GNR. E ele diz-me, vocês vão para onde? Vamos para a SIC. E tem os instrumentos. Temos, ó, Ricardo, vai buscar a concertina. Ele lá foi buscar a concertina, comecei a cantar desgarrado. Pois foi. Mas primeiro paguei a multa. Com certeza. Literalmente. 120 euros. 120 euros. Quem erra... tem que pagar. Tem que pagar, com literalmente certeza. A dar baile aos GNRs. Vamos ver vamos um bocadinho. Vamos ver. Bom dia, senhores agentes. Eu canto a tempo inteiro. Obrigada pela manhã. Estou a ouvir, não estamos a ver.
Rica de Lisboa. Mas tu não falas à toa, quem está por trás que se pique. E eu vou tendo a apresentar contas quando chegar lá a sítio. O pior vai ser depois. Deus nos dê muita coragem. É que para além de pagar a multa, não tenho de pagar a viagem. Foi mais giro. Foi que a própria GNR partilhou o vosso vídeo. Eu acho isto um ótimo sinal. A sério, sem PSP dúvida. E GNR com o sentido do humor. Nós recebemos imensas mensagens de muitos GNRs, porque pela atitude que tivemos, normalmente há quem os trate mal após serem multados. Claro. E nós, com a nossa naturalidade, como o fazemos com todas as pessoas que nos aparecem. Precisamente. Claro. Errar agora é humano. Já tem pessoas a fingir de GNR só para ter um espetáculo na Cláudia. Ali ao vivo fomos e em direto de borla. Fomos também convidados, após esta situação, para fazermos um vídeo no comando da GNR sobre a prevenção rodoviária. E fizeram, claro. E está também no nosso Facebook, se alguém quiser bem. Ver. Mas eu apreciei muito a vossa atitude, mas também a atitude da GNR. Quando há sentido de humor e as pessoas são assim, tudo funciona melhor. Dona exatamente, apreciou, sem dúvida. Está apreciado. Ainda vou voltar aqui. Claro mais que sim, um tema. Para levantar a perninha. Para levantar a perninha. Depois falamos desejar... sobre a sardinha, está bem se está murcha ou não. Depois está bem? Vemos isso, pode depois ser? Falamos, está bem. Está bem. Vamos fazer. Tira uma fotografia. Não é preciso. Eu brincar. Não é preciso que o meu ecrã é muito pequenino. Um beijinho. Ainda vou voltar. Vamos voltar. Ah, está já. Já. Vai para o jogo. Vai tu. Olha, se alguém... Sou eu. Se alguém quiser ver a nossa agenda... Sou eu, ainda agora tive. E eu também. Ah, sim, eu.